quadro de carbono. Tamanho acho que é o 21. Porque o meu pai é grande, né? Aqui, pé de vela, alívio. Pedalzinho do mais simples que tem. Os cabos passam tudo por dentro do quadro. Suspensão. Essa aí é SR Santor, não sei qual que é essa suspensão aí, não conheço. Pelo preço da bike eu não achei que ela tem uma qualidade muito boa. Bom, os discos acho que é 160 milímetros pelo tamanho. Freio hidráulico, não sei que freio que é esse daí. É hidráulico, né? Mas eu não... Como eu não tenho freio hidráulico na minha bike, nunca pesquisei. Quero botar ainda, mas mais pra frente apenas. Eu não conheço os freios, então esse daí eu não sei qual que é. Aqui pra botar a garrafinha normal. Guia dianteiro, câmbio dianteiro e câmbio traseiro alívio. Top demais. Coroas alívio. Movimento central integrado. Aro 29. Esse pneu é esse aí, CST Critter. As rodas, não sei se é folha dupla, mas é Endorphine, que nem o quadro. Esse punho com trava, branco. O punho é um punho bom. Eu tive desse punho, mas não durou muito. Aqui passador alívio. Mesa Endorphine também. Caixa de direção Neco. Guidão Endorphine, deve ter uns 650 milímetros. Suspensão com trava. Esse assento aqui, creio que é da Endorphine também. Canote eu não sei. Bike quadro de carbono, então tá aí. Aqui acho que eles falam cônica, né? Direção cônica. Por causa desse formato cônico. Ó, não conheço muito. Ela tem 9 marchas, né? Atrás. Atrás, mesma coisa. Aqui na frente. Com trava de pressão aqui.